E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tranquilo? Então, eu vim aqui dar um recado para vocês. Não sei se vocês perceberam, mas já fazem 3 semanas que eu não tenho postado vídeos novos no canal, principalmente Best Covers, né? Porque eu estou enfrentando um problema sério no YouTube sobre essa questão de direitos autorais. Eu já tive um canal cancelado por infração a direitos autorais, certo? O canal já tinha mais de 1 milhão de views. Quem me acompanha há mais tempo sabe disso. E eu não quero cometer o mesmo erro com este canal. Então muitas vezes vocês fazem os pedidos aí nos comentários, e eu atendo os pedidos. Eu gravo o vídeo, eu edito, eu salvo, enfim. Mas na hora que eu vou postar no canal, o YouTube vai. Corta. Então, assim, para não deixar de atender os pedidos de vocês e também para não comprometer o meu trabalho aqui no YouTube, eu decidi fazer o seguinte: decidi postar, não todos, mas a maioria dos covers de baixo no Facebook, tá, pessoal? Porque lá no Facebook não tem essa fuleiragem de direitos autorais, entendeu? Você pode postar o vídeo à vontade, ninguém vai estar lá para te encher o saco, vai cortar teu vídeo, enfim. E é até legal porque você pode compartilhar no seu Facebook mesmo com seus amigos, né? Você pode curtir, você pode comentar, enfim, bem bacana também. Então, se você não me acompanha ainda lá no Facebook, eu peço que você vá lá no Facebook, digita Caio César Bess, tá? Curte a minha página, minha fanpage, porque ela vai ter muitos vídeos de covers a partir de agora, certo? Eu não vou mais postar tantos vídeos assim no canal, tá? Eu vou postar mais no Facebook. Mas eu não vou deixar você que tá aqui no YouTube sem conteúdo, tá? Essa que é a parte boa também. Vou trazer mais aula, vou trazer mais conteúdo. Tenho alguns projetos legais pro canal, tá? Eu tô passando por algumas mudanças na minha vida também. Eu tô com alguns projetos de trabalho um pouco diferentes, né? É na área da música, mas é mais na área de produção audiovisual, que é uma área que eu gosto muito de trabalhar. E vocês vão estar acompanhando também os trabalhos que eu vou fazer, tá, aqui no canal. Para não deixar vocês sem conteúdo, vocês vão conferir agora uma gravação que eu fiz, tá? Eu gravei uns baixos para um trabalho de uma dupla sertaneja aqui de São Luís. Aí vocês vão conferir agora a linha de baixo que eu fiz aí, tá? É um sertão meio forrozado, certo? Espero que vocês gostem, beleza? E fica ligado aí, beleza? O canal vai continuar. Vai vir mais conteúdos legais, certo? Não vou deixar vocês na mão. E, enfim, eu só tenho a agradecer, assim, demais a paciência de vocês, a audiência de vocês, certo? Tá muito legal, assim, a nossa interação, né, nos comentários aí, né? Galera, muito massa mesmo. E tamo junto, pessoal. Qualquer dúvida que você tiver, você pode comentar, você pode mandar uma mensagem por lá no Facebook, certo? Pode bater o papo, enfim. Tô aqui à disposição para conversar com vocês, certo? Se você tem alguma sugestão também de vídeo, de trabalho, de conteúdo para que eu possa fazer aqui, comenta aí nos vídeos, tá? Vou mandar uma mensagem lá no Facebook, na fanpage, certo? Que com certeza eu vou atender ao seu pedido, beleza? A gente tá junto aí nessa vida dura de música. Vamos lá. Um abraço, pessoal. Paz e luz. Valeu. Thank you.